Show de bola, fantástico, de volta canal FIFA Trade Channel. Vamos conversar um pouquinho então sobre trade, né? Vamos falar o que, que nós estamos fazendo para subir aí nossas coins aí ainda nesse TOT, tá? Como tem muitos pacotes aí, tá muito, mas muito fácil fazer aí coins aí, independente da plataforma, tá? Falo com propriedade, pode ser PC, PlayStation ou Xbox, dá para fazer muito aqui. O que vale aí é o estudo de mercado. Eu já fiz o estudo de mercado focado no Xbox, só que eu peço para vocês que são de outras plataformas acompanharem também. O que vale é o item que vocês vão ver aqui, ok? Aí vocês vão lá na sua plataforma, vai mudar o valor, logicamente, ele vai estar saindo da mesma forma. Vocês vão fazer o trade de vocês lá, considerando 5% de desconto EA a cada venda, e aí você vai obter o seu lucro. Um exemplo disso aqui, ó, jogadores muito baratos aí para fazer investimento. Eu não vou falar de investimento aqui nesse vídeo, vou falar já para você comprar e já vender para você fazer o lucro, tá? Embora tenha como você comprar e guardar também essas cartas, até porque estão bem baratas aqui. Então vou começar com as mais baratinhas aqui para vocês que gostam aí. Opa, esse mesmo, tá? É um 83, beleza? Ele tava aqui mais ou menos 1.300, beleza? Sai aqui muito aqui, ó, 800, ó, 1.200 já tem, ó. Ok, à noite estimo que ele vai ficar um pouquinho mais caro, uns 1.300, 1.400 ali, tá? De madrugada é mais fácil vender, porém não é isso que vocês vão fazer. O que vocês vão tentar fazer é comprar no lance, tá? Então aqui, ó, vamos colocar um lance de 1.000 aqui, ó, tá vendo lances aqui, ó, vários lances, tá? Você vai dar um ou outro e vai deixar, certinho? Deu um ou outro, deixou até 50 ali no máximo, tá? Até uns 45 ali, não só nesse item, até uns 10 minutinhos nesse e nos demais que eu vou falar. Então pegou esse daqui, legal, ele tá 1.200 agora, se não me engano 1.200, ele ó, já deu uma caída, tá? Se você filtrar um pouco aqui, você vai encontrar aqui de 950, 800, sempre tem aqui, ó, a maioria que eu pego aqui é 900, beleza? E aí dá pra guardar pra fazer aquele investimento com 8.3, mesma coisa eu falo com 8.4, ó, uma já foi embora, tá vendo, ó? Uma já vazou, uma já foi vendido por 1.200 mesmo. Eu já vendi algumas aqui, eu vou só sair para mostrar para vocês as que nós já vendemos aqui. Bom, então isso aqui, trade, nós vamos dar uma repassada nesses itens aqui, tá? Deixa eu atualizar aqui, ó. Vamos dar uma repassada, tá? É um dos que estão na lista aqui, esse daqui saindo demais, 11.000, 11.500. Eu já tô colocando para 13, mas daqui duas semanas ele deve valorizar, tá? 14 e pouquinho por ali. Mesma coisa esses aqui, ó. Tudo 11 e pouquinho, tá? Pegando ali. Então já vendeu, ó. Muito bom. Ó, lembra disso aqui, ó. Quem viu o vídeo de ontem vai lembrar. O vídeo anterior, né? Vai lembrar disso aqui. Nosso esquema que nós colocamos lá. Preço de venda mínimo ali 25. Preço compre já 32. E realmente o pessoal foi e comprou por 32. Quase 33 aqui. Quando que na verdade ele estava 27. Beleza? Uma estratégia ali de venda que nós utilizamos. Não está mais esse valor. Deu uma caída, mas ainda está saindo demais, ok? Corona sempre ali vendendo bem. Benítez, ó, vendendo, tá? Não é da semana aí, mas já vendeu, ó, pronto. Lembra que a gente falou do Farman pegando aqui a 6 e pouco, 5.400, ó, já vendendo, ó, 9.400, 9.500, beleza? Daqui algumas semanas, ó, e vendeu praticamente todos o que eu lancei, ó, todos. E eu tenho mais que eu venci ali, viu? Vou até mostrar para vocês aqui, ó, devo ter aqui. Deixa eu ver nas capturas recentes aqui que eu já mostro pra vocês, tá? Não misturem, tá? Eu vou falar de vários assuntos aqui, então não pulem, não pulem. Eu vou falar de vários assuntos e vou linkar um ao outro, tá? Então, ó, então falei do Corona, não, falei do. Deixa eu mostrar isso aqui, ó. Deixa eu ver se é isso aqui. Ah, lembra que esse daqui é o vendido, né? Que eu mostrei no Twitter. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Esse daqui, ó, pronto. Por isso que não pode misturar os assuntos. Ó, 6.300 comprando, tá? Já compramos aqui 6.300, certinho? Ó, já vendemos. Vocês viram que a gente já vendeu todos aqui, praticamente todos que nós lançamos. E tem mais lá, tá? A gente vai fazer um filtro agora pra ver se encontra. Esse daqui tá na lista também, já vamos passar por ele. Calma, aqui que nós já vendemos, ó. Tá vendo, ó? 1.400, ó. 1.400. Por isso que eu estimo que à noite ele deve ficar um pouquinho mais caro, tá? Ó, vendi todos por 1.400. Tá? Ainda quem faça investimento tá comprando para guardar. Eu compraria até 1.000 só, no máximo, tá? Os 8.3 ali. Até 1.000, máximo 1.100. Beleza? Campbell, esse aqui, todos os 8.3 ali. Lógico, das principais ligas, tá? Só que eu
Como é uma conta só para mostrar trade para vocês, sem abrir premiação, sem jogo, sem nada, que é só trade bruto mesmo, vocês vê aí desde o início, né? Vocês estão vendo. Então eu já compro, já falo o que precisa. Vocês querem investir em vista, vocês querem já comprar e já vender, como eu faço aqui, já fiz e já vendi 900, já vendeu por 1.400 aqui, beleza? Jorginho, a mesma coisa, vamos passar filtro por ele aqui também, tá? Mas ó, já vendeu 1.700, seria o preço de venda agora, tá? Dele, comprando ali 1.200, tá? Tem lances também que dá para vencer, muitos lances. Esse daqui tá saindo demais, beleza? Muito, muito bom. O Sarabia também tá bom, né? Lembrei. Ó, SA para mês saindo demais também, tá? 3.200, 2.400. E aí já vende aí por 5. Eu já uso 5, tá? Demora um pouquinho vender, mas ele vende. Não diminui o valor. É 5 mil coins, beleza? E agora que tem muitos packs sendo abertos aí, então a gente já consegue comprar barato e eu já lanço. Eu nem guardo lá nos consumíveis, não. Já lanço e já vendo, tá? Ó, tô tentando lançar aí um corona pra vender. Esse daqui, opa, acabou de vender, tá vendo? Ó, vendeu esse daqui, 1.400. Certinho, comprando aí barato. Esse é outro que tá saindo demais, tá? Saindo demais, 8.3 ali. E compramos aí o Gomis, ainda não vendeu. Logicamente que essa semana ele vai demorar um pouquinho mais para vender, mas a gente não vai baixar, tá? Ele tá vencendo no lance, eu vou mostrar os lances para vocês aqui, ó. Bom, aqui são todos aqueles lá que eu mostrei, tá? Ó, 900, até 1.000 eu tô pegando esse aqui, tá? Se ele cair um pouquinho, pode ser que eu venda à noite aí, 1.200 eu tô vendendo, tá? Mas se quiserem aí, tenta pegar no lance aqui, ó, tá vendo? Ó, lances, esses lances assim, ó, tá? Esses lances mais baratinhos aqui, que ele deve estar mais ou menos aqui. Vamos fazer um filtro dele aqui pra mostrar quanto que ele deve estar. Deve estar uns 1.200 aqui, vamos ver? Vamos lá, vamos ver se baixou isso aqui. Ó lá, vamos ver, ó, tá vendo, ó? Já achamos por 1.100. Lembrando que eu vendi 1.400. Então, ó, tá chovendo esse item aqui, ó. 1.000, ó, tá? Dá um 1.100 ali. Com certeza ele deve subir. Isso aqui é bom para investir. Então, 1.100 tá em um ótimo preço, tá? Daqui 2 semanas no máximo ele deve subir ali, beleza? É lógico que vai ter uma limpa aí no mercado, né? E aí é que vai entrar aí essas possibilidades a gente jogar no mercado que nós compramos barato ali. Caso quem faça investimento já entende bem disso daí, beleza? Vou mostrar aqui então para vocês. O que eu queria mostrar lá era o, deixa eu colocar aqui, ó, KHE, pronto. Opa, vamos ver se ele tá ainda 1.200. Ó, 1.200, ó, 1.059, então vamos ver 1.300, hein? 1.200 vende um minuto, vamos ver aqui. Ó, já vende, 1.300 já vende, tá? Vocês podem ver, ó, que tem um de 1.100 aqui. Vamos considerar que 1.300 vende, tá? É isso aí, 1.400 forçando vende um ou outro, mas 1.300 já vende, tá? Então, ó, olha só, 700. Tem vários lances aqui, ó. Tem lance mínimo aqui praticamente, ó. Vamos ver se a gente consegue vencer esses aqui. Acho um pouquinho difícil nesse horário aí, tá? É um grande pico, né? Mas, ó, pode dar esses lances aqui todos, ó. Beleza? Ou tentar snipar, né? Você vem aqui, ó, 1.100, ó, 1.100, tá? Vende 1.300, legal, eu peguei os nossos até 1.000, já consegue vender. Olha só esse item aqui, ó, presta atenção. Deixa eu já mostrar o captura recente aqui. É um outro que nós pegamos aqui, praticamente aqui 8 mil coins de lucro, tá? 8 mil de lucro aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Pegamos faz poucas horas aqui, ó, 10.750, 10.750, estávamos aí 4 milhões ali pouquinho, né? 10 mil aqui, ó, beleza. Ó, presta atenção, Tolisso, vamos lá então, item muito bom aqui, tá? Um doce, tá? Então, Tolisso, só para vocês verem quanto que ele tá agora, tá? Vamos ver aqui, opa, isso, vamos ver aqui, ó, 22 aqui, 22 vende, vamos ver. Ó, 22, ó, 22, vamos ver, 22.250, vamos lá, precinho de venda, então praticamente 22 aqui, tá? 22 consegue vender, peguei por 10, vamos já lançar ele então, já que nós já temos ele aqui, vamos já pegar, eu vou só liberar aqui, vou liberar todos que nós já vendemos, pronto. Ó, só ficou um, hein? Ah, vendeu até o Gomis, ó, acabou de vender o Gomis lá, ó. Muito bom, só ficou um corona, logo ele vai embora, hein? Meu Deus. Ó, vamos já vender aqui então, que agora que vai começar o show, hein? It's show time. Pessoal, dá like, hein? Ó, 10 mil, beleza, 22 aqui, ó. Praticamente quantos mil de lucro aqui? Tá? 22.250, hein? Vou no último, hein? 22.250. Ó, tá vendo, ó? Corona aqui, ó. Vamos lançar o corona aqui pro 13, tá? 11 mil, comprando, compre já, tá? Comprando, compre já.
Beleza? 3, vamos lançar 13 mesmo, tá? O ideal aqui, ó, 10 e pouco consegue ganhar no lance, tá? Consegue comprar por 11. Lógico que eu comprei alguns mais caros aqui só para mostrar a quantidade para vocês, beleza? Mas comprando por 11, vendendo por 13, já tá no lucro, tá bom? Vocês podem dar uma segurada, quiser vender na próxima semana, ele pode ser que ele valorize, tá? Ele já vai sair da seleção da semana e aí ele vai poder valorizar. Olha só que interessante esse aqui, ó. Vou vender aqui, ó. Ó, 6 e 3, vou vender por 9.200. Ó, isso aqui é, em tese, tá? É transferência de coins, beleza? Então, ó, isso aqui é interessante porque, ó, tá vendo? 3 minutinhos aqui, ó, estão transferindo, em tese, tá? Algumas coins aqui, beleza? Daqui um tempo, daqui 3 minutinhos, 4, a gente faz um cálculo aqui de 5 minutinhos, ó, 7.800, vou dar, hein? Ah, vendendo por 9, tá bom. É, mas deve ser transferência também, 42, se começarem a cobrir, tá? Ó lá, ó, mais um aqui, tá? Eu vou dar esse aqui também. É, daqui uns 5 minutinhos a gente já pega. Por quê? Quem transfere coins na prática de venda, né? Ele não vai ficar com uma carta dessa e vai fazer trade. Ele já quer liberar logo essa carta, tá? E libera por 5 e pouco, quase 6 mil coins aqui. Então, 2 minutinhos, daqui a pouco a gente faz um filtro dela aqui. É um macete que eu tô passando pra vocês aí, tá? Ó, tá vendo? Ó, já tá subindo ali, quer dizer. Então, ó, daqui a pouco vai pros 40 e pouco. Deve ser transferência ali também, tá? Ó. Isso nos leva a crer que seja, tá? Ó, mas aqui, ó, vamos dar esse lance aqui, 5.700. Às vezes a gente encontra no compra aqui, tá? 5 e pouco, vamos ver aqui, ó. Que é o que eu tô falando, já não tem. Então, ó, vou lançar a minha 9.200. Não vou baixar não, tá? Vou lançar 9.200. Geralmente eu lanço 8.900 e tal. Gente, chegamos aqui, Martial. Olha só, ah, olha só esse item aqui, a mesma coisa, tá? Ó, vou colocar nele aqui, ó, 1.200, vai. 900 encontrou. Aqui, ó, tem mais dele, né? Vamos lançar aqui, ó. 1.200, só pra gente liberar, tá? Deve estar uns 1.300. A gente fez o filtro, eu acabei esquecendo aqui, tá, pessoal? É tanto jogador, tem umas listas aqui, cara, que não vai dar pra passar tudo, tá? Então eu vou lançar tudo 1.200 aqui. Ó, Martial, tá vendo aqui, ó, Martial. Olha, presta atenção, item que tá saindo demais. 5.500, 6.000 e... 4.200. Pessoal, vou filtrar lá pra vocês verem como que tá esse Martial aqui, ó. Já vendemos nada? Por enquanto nada. Legal. Vamos aqui, ó, no Martial. Vamos ver no Tolisso já. Ó. Ó, saiu uma de 20 e pouco aqui, ó. Vou pegar essa daqui. Só pra não deixar passar, né? Vamos ver se ela vai estar vendendo aqui, ó. Vou lançar aqui, ó, só pra igualar com a minha lá. Só pra manipular o mercado aqui. Ó, ó, já vendeu uma lá. Vamos ver o que foi. Vamos ver o que tá saindo aqui, ó. Vamos ver. Ah! Uau! Já vendeu Farman. Já vendeu 9.200, tá? Então a procura dessa carta tá grande, hein? Eu vou nela, hein? Eu vou nela aqui, ó. Porque... Vamos nela aqui, ó. Vamos aqui, ó. Farman. Opa! Farminhão. Deixa eu ver. Nem tem. Ou no... Farman, aqui, ó, Farman. Rapaz, calma, devagar. Vamos aqui, ó, FAR. A pressa é inimiga, hein? Ó, pô, como é que eu entrei no Zidane, hein? Fala pra mim. Ó, Farman, beleza, vamos aqui, ó. 8 tem? Não, 9. Ó, não tinha, hein? Rapaz, tá uma procura boa nela, hein? Eu não lanço mais que isso, tá, pessoal, ó. Então, ó, vamos ficar de olho, porque aqui, ó, ele tá dando 8 e pouco. Aqui eu já não vou dar mais, tá? Aqui eu já não vou competir, não. Ó, 8.500, aí não. Até uns 7 e pouco dá. Ó, aquelas lá já foram, hein? Vamos ver se a gente consegue aqui só 30 segundos. É porque o cara... Vamos ver aqui, ó, se eles vão já desprezar as cartinhas aqui. Vamos dar uma olhada. Vamos dar uma olhada, vamos lá. Eu sei que a gente consegue pegar uma renca aqui de 5 e pouco, 6... Vocês viram lá, né? Vamos ver se a gente consegue ter uma sorte aqui de desprezar agora, né? No mercado. Vamos ver. Tempo que vocês têm aí, pessoal, ó, pra se inscrever no canal, deixa aquele like maroto, tá? Aqui, ó, inscreva-se! Rumo a 100 mil seguidores, tá? A gente não pensa pequeno não e a gente não quer que vocês pensam pequeno também não, hein? Vão subir essas coins aí na sua conta aí, beleza? Ó, vamos ver se a gente consegue só... Ver se vai ser lançado aqui agora. Vamos ver aqui, ó.
e já deu aquele banzinho temporário. Tudo bem, sem problema. É o tempo que vocês têm aí pra dar like, se inscrever. A gente já entra aqui e já vamos com tudo nessa lista que são, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 itens. Vai, vamos falar de 12 itens aqui agora. Beleza? Vamos fazer aqui o tempo que vocês têm para se inscrever. Quem é novo, deixa aquele like maroto, né? Cadê o like? Ó, o like subindo lá, hein? Vamos pedir, ó, like no vídeo. Vamos lá. Virando aqui esse bicho, viramos ali. Ó, olha que filho de uma égua, mano. Ah, mano. Olha que raiva, velho. Quanto mais pressa. Vamos lá. Entrou! Agora sim, hein? Vamos seguindo aqui, porque acho que vendeu mais coisa. Não, por enquanto não. O que, que nós temos aqui? Ó, beleza. Por enquanto estamos no farm. Volto nele ou não? Volto nele. Vamos jogar tudo isso aqui pra lá. Vamos ver o que a gente venceu aqui, ó. Ó, tem mais gomis aqui. Ô, danado. Gomis sempre em conta por 11 aqui, pessoal. Tá muito... Tá saindo demais esse jogador aqui, tá? Ó, tem 10, ó. Vou dar, hein? 10 e pouco aqui, ó. Sempre tem, sempre tem. Vou tentar pegar e tentar vender ali por uns 13, por aí, depende. Ó, mais uma de 10 e pouco ali, ó. Eu vou dar e deixar, vamos ver se a gente consegue. Pô, é um 8-4, mano. Vamos ver se a gente consegue aqui, ó. Ó, aqui já não. Vamos ver aqui, ó, sempre tem os doidos, né? Ó, vamos passando aqui. Doido não, é muito esperto, muito esperto. Vamos passando aqui, ó, 6 minutinhos já não, tá? Só até aqui, ó. Vamos ver se a gente consegue vencer essas... Olha lá, já... acho que já venci essa, tá? Tem mais um. Acho que já venci... Ó, o farm aqui. Olha, mano. Aí, 20 minutos. Só quero ver... Só quero ver se já tá aqui, mano. Às vezes não aparece por aqui, tá, pessoal? Aí vocês precisam vir por aqui, ó. Opa. Ó, vamos por aqui. Aí que a gente já entra nos nossos lá, tá? Quero falar pra vocês do... Desse nosso Marshall aqui, manos. Vamos ver aqui, ó. Tava nos 10 aqui, né? Ó, já não tem, hein? Ó, danado, 10 já não tem. Beleza. 11 eu já não lanço aqui, porque é difícil, pessoal. Vamos ver aqui quantos tem, né, então. Olha só, compraram já. Olha só. Meu Deus, se eu ficar no filtro aqui, com certeza aparece uma ou outra aqui, ó. De 6 e pouco pra comprar, manos. Mas eu não vou ter esse tempo todo não, tá? Se eu ficar aqui eu consegui snipar uma, tá? Uma ou outra, mas eu vou ficar nesse tempo agora não, tá? Vamos nesse aqui então, ó, só pra vocês terem uma ideia aqui, ó. Marte, ó, outro que tá saindo bem aqui, ó. Martinez, não, Marte, ó. Vamos no Martial, Anthony Martial. Ele tava aqui mais ou menos 7, vamos ver se baixou ou não. 6.900, 7, oh, uia, 6.100. Vocês verem que tá saindo demais, hein? Olha só. 7.056, 6.900 então. Vamos considerar então? 6.900? Olha lá, ó. 6.900, beleza. Não tem mais, beleza. Ou aqui no XIB, tá? Ou no Snipe padrão, que é aqui, ó. Tá? E aí nós, a gente pode tentar encontrar aqui, ó. Ah, mas não dá certo. Não dá? Então presta atenção aqui, ó. Agora presta atenção, sem piscar, hein? Sem piscar agora. Já deixou o like, então não tem mais o que se preocupar, hein? Se não deixou, deixa o like, hein? Senão é 7 anos de azar, hein? Tô falando. Vamos lá, ó. Olha só que filtro danadinho aqui, ó. Presta atenção, hein? Vamos lá. Martial, beleza? Isso foi feito agora há pouco, só pra mostrar pra vocês mesmo, ó. Vocês viram que eu peguei uma de 6, né? Tudo mais, lá de 5 e pouco, né? Olha lá, ó. Tô no padronizado 6 mil aqui. Tava 7, tá? Opa, 6 mil. Não deu. Beleza, não se preocupe. Vamos lá, vamos continuar. Perseverança, né? Vamos perseverar. Opa, vamos lá. 6 mil, 6 mil, 6 mil, 6 mil. Agora, presta atenção. Vamos ver por quanto vai cair aqui, ó. 4 e pouco, hein? Olha lá. 4.200 e já pegamos, tá? Então dá pra ficar nesse filtro aqui também. A mesma coisa, viu, pessoal? A mesma coisa, já vendeu 2. Vamos lá, o Tolisso já vendeu, pronto. Tolisso já vendeu, tá? 10 mil coins pagamos, hein? Recapitulo pra vocês aqui, ó. Posso mostrar? Ai, pulei. Pulei, não vi. É mentira. Ai, faz no Play 4. Sempre tem, né? Vamos aumentar esses inscritos aí que a gente faz no, em outras plataformas. Já falei, hein? Já falei. Quero fazer. Vamos lá, ó. Crio grupos e tudo mais. Ó, 10 e pouco, já pegamos, né? Ó, já vendeu esse aqui? Beleza. Então vamos lançar o nosso Martel lá, que tá só na espera, né? Então tá aqui, ó. Aqueles aqui, ó. Beleza. 7 mil vende, viu, pessoal? Mas eu vou colocar aqui, ó. 6.900, 5.500. Estamos no lucro, né? Mas aqui,
Pronto, aqui ó, 6 mil, beleza, sem problemas, 900 ali, fica como aprendizado ali, e 6.900, 4.200, esse tá no lucro, tá bom? Lucro bem lucrado mesmo, show de bola, logo vende, tá? Logo ele vende, já vendeu, um outro já vendeu aqui ó, ó lá, mais um martial vendido, logo vende os outros ali, tá? Vamos ver aqui ó, temos esse aqui, deixa eu ver, opa, martial e martial, logo vende um dos dois aqui, já vai vender, tá? Não vou ficar neles aqui, senão, é, ó, já vendeu um e logo vende o outro, tá bom? Show de bola. Vamos ver aqui o que nós temos aqui. Esse jogador aqui eu peguei até 1.000, não vendeu 1.200 ainda. Ainda. Olha os gomis, ó. Os gomis vieram aqui já em 10 e pouco, hein, manos? 10 e pouco. Vamos ver na raça aqui quanto que tá um gomis. Vamos ver aqui. Vamos dar uma olhada aqui rapidinho. Opa! Gomis, meu, 8.4, hein? Aqui, ó. Show de bola, hein? Gomis. Vamos ver aqui, ó. 10 e pouco, 11. Ó, 11 não tem, olha só, hein? Ó, 11.750, meio que fake ali, né? Porque tá muito barato, né? Deixa eu ver 12 quantos tem, ó. Opa, 12 venderia também, hein? Vamos ver aqui, 13, é, 12.205, opa, venderia. Geralmente aparece de 11 aqui, cara, de 11, tá? 10 e pouco vencendo no lance, tá? Sem muita enrolação. Ó, 12.500 já tem algumas páginas aqui. Acredito que duas páginas aqui, uma página e meia, tá? Mas dá pra vender ali por 13, 12 e pouco consegue vender, se pegar por 10 ali igual eu peguei, tá? Ou você fica aqui, beleza? Ou você realmente, é, tenta comprar por 11 ali, ou você realmente já dá aqui, ó. Quero encontrar por até 11 aqui eu dou. Olha, o 10, ó, vamos dar esses lances tudo aqui, hein, mano. Olha lá, o 10 aqui, ó. Ih, 6 minutos, é um pouco mais difícil, hein. 11.250 eu vou dar, mano. Aqui, beleza, vamos dar o virgem mesmo, não? Não, né? 10.500. Aqui, 10.500. Aí, mais 10.500. Gomis. Mais 11 aqui, tudo bem. Pronto. 40 minutinhos, não. Beleza? Ou aqui, ó. Tentar comprar aqui mesmo. Né? 11 e pouco ali apareceu. Geralmente aparece 11 mil aqui, tá? Isso aparece muito do CO. CORO. Corona. Tá? Esse aqui, ó. 13 mil venderia, tá? 13 mil aqui, ó. Deixa eu ver aqui. É que agora tá em horário de pico, né? Pico, ó lá, 11 e pouco, ó. Poderia pegar, hein? Vender por 13 depois, ó. Vamos tentar dar o instante aqui. Opa. Tentar dar instante aqui. O pessoal tá pegando pra guardar ali, tá? Eu já vou pegar, vou tentar fazer um lucro ali. Ó, 13 mil, beleza. Uma página, duas. Temos mais algumas páginas aqui. Tentar vender aqui, o pessoal, 4 horas da manhã. Tenta vender, hein? 13 mil coins aqui, tá? Aqui, ó. Tem bastante. Tem bastante aqui, ó, tá? Então, ou das 4 até mais ou menos ali, umas 11 horas por ali, hein? A tarde é um pouco mais difícil, hein? Aí você vai ter que encontrar por 11. 11 você consegue comprar, mano. Ó, olha o tanto que tem, mano. Olha, 11. Mano, vende por 13 isso daqui, mano. Tem momento que vende por 13. Pega ou não, mano? Tem quem pegue pra guardar, né, mano? Os caras guardam tudo. Tem 11 também, dá pra comprar por 11. Vou pegar esse aqui, véi. Ah, já não deu, ó. Sim, bom sinal, né? Vamos ver esse aqui. Ah, esse já deu. Ó, esse aqui compraram por 11.750. Eu dei lance lá no Gomis, né? Esse aqui ainda não. Ou eu dei lance nesse? Acho que foi nesse, né? Ó, tá vendo? Eu já posso até lançar por 13 aqui, ó. A gente não deixa de estar no lucro, né? Eu não gosto de ficar guardando, não. Já dou lance aqui, já, porque a conta é mais é pra mostrar pra vocês aqui. Tá? A gente pode até diminuir um pouco aqui, ó. Opa, ó. Ah, danada, agora apareceu muito, hein? Ah, 11 não, apareceu um aqui também, ó. Deixa eu ver. Olha aí, ó, tá vendo, ó? Ah, vou pegar, hein, mano. Vou pegar 11.500 aqui, ó. É o momento, é o momento. Vocês viram no começo do vídeo que eu vendi por 13, a maioria? 13, 13 e pouco. É, só façam se vocês tiverem confiança, tá, pessoal? Assim, é, segurança, tá? Não é confiança, é segurança, tá? 11 aqui, ó, a gente ficou no lucro mesmo, tá? Não tem... É, não tem problema, é um 8.4 aqui, ó. Se sai algum desafio, alguma coisa legal aqui, ela já vende, tá? Mas, ó, 11.200, eu vou comprar. Tá vendo, ó? À noite, isso no Xbox, tá, pessoal? Xbox, à noite, depois das 23 horas, ela consegue vender aqui fácil, viu? Por 13, vamos ver hoje se dá pra vender.
Beleza? Mas a gente, vocês viram no começo do vídeo, a maioria que a gente vendeu lá, né? Eu nem passei, repassei, né? Porque eu já tinha dado essa dica anteriormente ali, tá? Então quem pegou consegue lucrar. Então essa é uma carta boa para fazer isso, tá? Deixa eu mostrar essa daqui, ó, pra vocês. Ah, tem poucas coins, então vai nessa aqui, ó. Vai na Evans. Show de bola. Esse Evans aqui, ó, ele tava aqui mais ou menos 1.300, deixa eu ver 1.200. Ó, já não tem, tá? Ó, 1.300, ó, 1.400, vende aqui, ó. 1.300 vende. Geralmente ele tem esses lances aqui, ó, que é bom acompanhar. 1.300 ele vende, tá? Ó lá, ó. Tem alguns lances aqui que vale a pena acompanhar. Ou tentar sniper aqui, ó, já saiu uma de 1.400 de novo aqui, ó. Mais uma, tá? Vira e mexe cai 650, 700, 800 aqui. Tá, então até 900 eu tô comprando, já revendendo ali por 1.300 a 1.400, tá? Ele tá, ó, pronto. Ô, danado, vai aqui, ó. Olha, mano, eu dei lance. Não importa, vocês viram que provou, né, praticamente o que eu tô falando, tá? Então, ó, cai aí, acabei de falar, 600, até 900 eu tô comprando. Acabou de sair, cair 900, tá bom? Dá pra vocês vencerem no lance, ó, tão tirando um lance meu ali. Não, ó, por enquanto eu tô vencendo, tá? Ó, lance demais aqui tem. Ou vocês comprarem. Eu tô no X e B aqui, mas vocês podem tentar aqui, ó. Tá? Aí você pega aqui, ó. Tenta comprar aqui, ó. Deixa eu ver, vai cair uma de 500 aqui, ó. Já compra e já vai vendendo já. Compra e já vende. Lança 1.300. Ó, pronto. Ah, filho de uma mãe. Mas vocês viram aí que tá saindo, tá? Tendo agilidade aí no gatilho, vocês vão conseguir. Ó, Jorginho, mesma coisa. Jorginho, tá? Aqui, ó, Jorginho, o pessoal fazendo investimento ali. Eu já compro e já vendo, porque ele tá 1.700, tá? Pelo menos estava. Deu uma caída agora com esse pico, né? Então, ó, tá melhor ainda. Quem gosta de guardar aí, né? Boa liga aí, bom time, ó. 1.500, ó, já tá até mais barato. Deixa eu ver aqui. 1.400. Olha lá, 1.200 em contra, hein? Ó, tá 1.400 aqui agora pra vender, hein? 1.400, opa. Tava 1.300, tá? Oh, tava 1.700, tá? Agora pra vender agora 1.300. Sou mais comprar e guardar, então, né? Pra uma boa oportunidade. É um item que sobe aí mais de 2.000 aí quando tem uma boa procura aí, tá? Então, ó, quem gosta de investir, 1.300 aqui, ó, consegue comprar, beleza? Bom, vamos passar uma outra aqui. Ou já compra e já venda aí. Ela tava 1.700 agora, tá? Vocês viram lá que eu vendi algumas, né? Vocês viram que eu mostrei que eu vendi algumas. Volta o vídeo que vocês vão ver. Outra que tá saindo bem aí, precisa um pouquinho mais de coins aí, mas tá muito bom. Tá, o Hashfor. Então, ó, Hashfor, quer subir as coins aqui, só encontrar aqui. Ele tava mais ou menos 7.200, 7.300. Ó lá, 7.100, já deu uma caída, hein? Já deu uma caída aqui, ó. Vamos ver aqui, 7.600, 7.800, 9.100, ó. 7.900 vende agora. 7.000, vai então. 7.000 consegue vender aqui, tá? Olha lá, 6.900, vamos ver 7 aqui. Olha lá, 6.900, vai, para vender, 6.900. Lances tem bastante, vamos ver aqui. Vamos ver os lances aqui que nós temos. Ó, 6 e pouco, não. Tem lances mais barato, viu? Dá para vocês tentarem vencer nos lances, ó, 7.000, beleza. Vamos ver questão de lance aqui, como é que tá. Vamos ver aqui, 5.100, 5.600, tá bom. Olha lá, tá vendo? E tá bem próximo ali, hein, mano. Tá bem próximo, vamos ver se a gente consegue vencer. Que a gente joga lá no 5 e pouco. Vamos subir 5, 6, opa, 5.500 não. 5.600. Vamos subir essa daqui também. 5.600. Beleza, 5.700. Vende a 7, tá? E aí tem vários lances, ó. Tá vendo? A mesma pessoa aqui praticamente, né, ó. Pode dar lance ali, ou tentar sniper aqui, vocês conseguem comprar, tá bom? Já vende, tá? E tem menos coins, então aqui, ó, vai nesse aqui, ó, Nacho, vamos no Nacho, vai, Nacho. Qual Nacho? Esse aqui, ó, Montreal. Mais ou menos, ele tava aqui, 1.000 coins. Deve ter caído. Ó, 1.000 coins, 1.000, vamos ver aqui se aparecem aqui. Por que eu tô mostrando esse item aqui, ó, tá bastante, ó, tem 900 e tal. Vamos ver se, esse Modric, irmão do Modric aqui, ó, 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 ele vende 950, vai, 950 ele vende, tá? 950, beleza, mano, 950, ó, acabou de cair, ó, 950. O que vocês vão tentar fazer? 650, poucas coins tem, então pega 600, ó, 700, 900 vende, tá? Então, ó, esses lances aqui que eu tô falando, ó,
pega só esses lances aqui, ó, 650. Isso é pra quem tem poucas coins, tá? Ó, vai dando esses lances aqui, ó. Venceu, já lança por 950. Tava 1000, tá? Lógico que neste momento, neste horário aqui, ele aumentou. Beleza? Então, comprou, ganhou, já lança pra vender agora. Olha lá, ó. Smart já vendeu ou não? Deixa eu ver aqui. Ó, o Smart já vendeu. Ah, vamos dar uma olhada no Farman, só passar lá. Vamos ver aqui, ó. Farman rapidinho, tá? Coisa, um adendo aqui só. Farman, pronto. Beleza. Deixa eu ver aqui até 10 se tem alguma coisa. Opa, achou alguma coisa. Ai, 9 mil, mano. 9 mil não, né? 9 mil, ó. 9 mil é muito, muito. Ó. Mesmo cara aí, praticamente aqui. 9 mil não, hein? Ó, 6. Ah, olha, ó, 7 minutos. Já dá bom pra acompanhar aqui, hein, mano. Ó, mais um aqui, ó. 25 minutos. Cê é doido, hein? Ó, tem mais um aqui, ó. Vou dar 6 e pouco nele aqui. E agora? Pode pesquisar aqui que consegue, hein, mano. Vocês conseguem encontrar. Esse já é meu, deixa eu ver. Opa, deixa eu ver aqui. É meu já. Por enquanto, hein? Por enquanto tá ali. Deixa eu ver aqui. Vamos ver se cai um de 5 e pouco aqui, ó. Se ficar, cai, hein, pessoal. Se ficar, cai, tá? É que eu não tenho tempo aqui agora, beleza? Quando o mercado tá assim, tem muitos packs aqui pra serem abertos e tal, eu gosto de ver esse item aqui, ó. O Ederson. O Ederson sempre sai muito bem aqui, tá? Deve estar aqui uns. Deve estar uns 24 mil. Ó, 23 ali, deve estar uns 24 para vender agora. Deixa eu ver, 24 aqui. Ó, 50, uma página. É isso mesmo. Tá vendo, ó? 24 vende. Deixa eu colocar aqui, ó, 23. Ó, já não tem de 23. Ó, 23.750, tem um só aqui, ó. E aí a gente fica no filtro aqui, ó. Tem lança, ó, 23.750. Geralmente cai aqui, ó. É 19, 18. Olha, mano, caíram 3 aqui agora. 18, 18 cai demais. Deixa eu ver. Ó, 22, não. Não é importante para nós. Vamos ver se a gente consegue pegar pelo menos um de 18 aqui. Pra gente já vender aqui pra vocês verem aqui, ó. 23.750 vende, tá? Vamos ver, 18, hein? Até uns 18 aqui na nossa plataforma, neste momento, tá? Não esqueçam o like aí, valeu pelo apoio sempre. Ó, as 22 já vazaram. Ficou uma só de 23. Vamos ver aqui. Vamos ver aqui. Ó, tem um lance ali, vamos ver qual que é. 27. Deixa ele. 23, a gente tenta pegar aqui. Vamos lá nos 23. Ó, vamos lá. Última passadinha, pessoal. Não apareceu aqui, mas lógico que vocês vão tentar aí, né? Comprou. Tá na margem de lucro, hein? Uns 18 ali eu pegaria. Até uns 19 dava pra pegar. Ó, ai, 23.500. Ó, já vazou também. Então, ó, tem que ser rápido aqui, ó. Já não tem 23 e pouco mais, ó. Então, ó, tentar só aqui, ó. Tentar comprar aqui, hein. Ó, 23, aí não dá. Preço de venda, tá? Legal. O que que eu ia mostrar pra vocês? Eu ia mostrar aqui, ó. Só pra vocês verem aqui, ó. Quantos nós vencemos lá. Quantos? Eu preciso ver o valor desse daí. Já pra lançar. Corona veio, Gomis veio. Eita, os Gomis vieram, hein. Ó, todos. Ó o Corona aí. Ó, tô tá vendo esse aqui, ó. Então tem que ter um momento certo pra vocês. Ó, esse aqui eu vou dar 11 aqui. Tem um momento certo aqui pra vocês darem 650, tá? Não mais que isso. Porque ele tá no momento aqui 950 mil coins aqui. 950 a mil coins, tá? Então, ó, esses valores altos aqui o pessoal tá pegando. 850 pra vender por mil aí depois. É uma boa carta, tá? Eles guardam aí pra usar depois, tá? Pra algum desafio de montagem que deva sair aí, beleza? Mas eu não vou, nem vou recomendar que façam isso daí. O importante é já pegar e já fazer suas moedas ali, fazer suas coins, tá bom? Outra carta boa que tá bom aqui, pra quem gosta de investir, é uma boa, né? Ela tá barato aqui agora. Gosto de mostrar sempre essa carta aqui, ó. A carta, tá? Paul Lopes. Então, Paul Lopes, ó, já subiu, hein? Ó, 1100 já não tá. Você encontrava ela por aqui, ó, 900, tá? Ó, olha como ela já subiu, manos. Já tá 1800, tava 1000 coins, hein? 1000 coins. Não duvida nada se você vai conseguir encontrar, ó, 1300 ali, ó. Vamos ver se a gente consegue filtrar algumas aqui. Ó, ó, 1300, só tem uma, acabou de sair. Deixa eu ver. 1800 acabamos de mostrar, né? 1700 então, deixa eu ver. Ó, tem uma só ali, ó, tá até estourando. E aí você vai nos 350 aqui também, quer ver, ó? 5000, ó. É isso daí, 5000. Geralmente aparecem ali, ó. Vamos ver aqui.
Ah, o cara tabelou ali, 3 e pouco, mano. Ó, olha, mano, 1.200, vamos testar. Ah, olha aí, tá vendo? Então, ó, tá bom mesmo, hein. Tava tudo, tem um monte aqui de 1.000. Ó, 1.700, já não quero. Deve ser o cara que comprou ali. Que essa de 1.200 já vazou, né? Já viu, ó, 1.700 aqui, ó. Ó, tá vendo? Tem uns lances assim, ó. Tá vendo lá em cima, ó? 350. Vai ser até 10 minutos aqui, dá pra dar, ó. Deixa eu ver aqui. 800. Olha lá, ó. 17 minutinhos, é só esperar. Olha lá, ó. Tem um monte, ó. De 800. Tá? O pessoal tá fazendo esse investimento aí, mano. Deixa eu ver, 1.500 aqui, não tem 1.600, ó. 1.700 aqui, ó. Eita, a tendência dela parece que é subir, hein? Aí chega amanhã. Chega amanhã às 3. Chega amanhã, meio-dia, até as 2:30. Tá a 1.000 coins. se eu tiver oportunidade, eu vou comprar, hein? Pra conseguir dar uma segurada ali pra vender depois. Mas até 1.000, né? Tinha de 850, 900. Eu compraria ali, já revenderia, ó. Não tá caindo mais nenhuma aqui. Então a tendência dela é aumentar um pouquinho, hein? Ela normal é mais que 2, tá? De 1.900 a 2.500, por ali, ó. 1.600 já foi também, ó. Já foi embora. Só temos mais 6, não é isso? 3, 6, é isso mesmo. Só temos mais 6, ó. Olha lá. Vamos ver se a gente consegue pegar pelo menos uma aqui de 400. Só pra vocês verem aqui, ó. Sim, ainda que seja uma 8.3, uma carta não rara, ouro ali. Aparece aqui, ó. 800. Vamos ver aqui se a gente consegue. Ó, já foi uma outra embora. Tá vendo? Estão comprando por 1.700. Vamos aqui no. Vamos mudar um pouquinho, né? Vamos tentar buscar aqui. Vamos ver se aparece ou não. Aqui, ó. Só mais 10 segundinhos. Vai, vamos lá. 10 segundinhos. 10 segundinhos. Aproveitar o pico, hein? Falei pico, hein? Pessoal, fantástico, hein? Olha lá, 1.200. Vamos pegar aqui. Ó, já deu pra pegar, tá vendo? Dá pra eu pegar um pau aqui. Vamos lançar aqui, ó, no 1.700. Não vou desvalorizar o pau, não. Vamos lançar ali. Tá, vamos ver se vende, tá? Vendi, tinha 5 ali, né? Vamos ver, vamos tentar competir com elas. É o tempo que a gente tem pra mostrar esse daqui, que também tá bom pra quem gosta de investir. Uma 8.3. Muito boa também, tá? 1.200 aqui. Deve estar aqui, ó, 1.200. Tá vendo, ó? Barato, hein? Tá barato. Vamos ver, 1.300. Vende por 1.400, ó. 1.300 tem ali. Opa, 1.100, tá vendo, ó? 1.100 lá, ó. Show de bola. É uma que dá lance também, tá? Ó, 1.400 vende, hein? 1.400 vende. Ó, tem uma de 1.100 aqui, ó. Vou pegar. Já não deu. Vamos ver o que vendeu ali. Ó, vendeu. Paul Lopes, hein? Quer ver? Ó, pensa se não dá lucro. Já vendeu. Já vendeu, pau. Vamos ver o que nós... Eu só preciso fazer uma coisa aqui, ó. Carrier. Vamos dar uma olhada pra ver quanto tava ali nesse cabra aí. E deu uma, ó, já venci um só aqui, ó. Tudo bem, é o começo, né? É o começo. Tem 800 ali e tal. 650. Uma outra passa, hein, pessoal? Uma outra passa, ó. Olha esse daqui, ó. Eita, perdi. Ô, danado. Aí, cheguei na hora. Perdi por 6. Puta, mano. Que zicado, velho. 6 e pouco aqui. 6 e pouco aqui. Caramba, não acompanhei, mano. Olha, tá vindo do gominho. Ó, o cara tá. Olha, o cara tá ligeiraço aqui. Ah, a minha já. Qual que tiraram? Ah, tiraram essa aqui, ó. Ixi, no meio inteiro, mano. Põe 700. E o Gomis? Ó, o Gomis, ó. Ó, quer disputar. 11 e pouco. Ó, o Gomis. Aí, ó, veio 11 e pouco. Esse aqui paguei caro, hein? 11 mil tava bom. Aí, ó. Aí, ó. Vamos ver se dá. Ó, vou pegar esse aqui. Tô achando muito barato esses 8.4 aqui, hein, mano. Deixa eu ver. Liga nós, né? Esse aqui, ó. Vou dar esse aqui também. 10. Vou pegar de 11, mas não. Até 11 eu tô pegando. 11 e pouco não, hein. Ó, esse aqui tá bom também. Opa. Vocês podem ver que eu tenho coragem de dar... Ó, vocês viram lá que compraram uma ali do lado, mano? Compraram uma ali, hein. Foi por quanto, hein? Vamos simular aqui. O que eu faço? Pô, compraram um aí, mano. Não sei qual foi. É. Sei que. Vamos ver aqui quanto que tá essa cartinha aqui, ó. Só pra gente. Vamos aqui.
Só pra gente ensinar. Tem mais? Ah, Ter Stegen. Ter Stegen. Beleza. Vamos ver aqui. Quanto que ela tá? 1.100? 1.100 tem. Acho que é a noite, hein? Vai ter que vender a noite. Ih, barateou. Ó, eu tava tudo 1.000 aqui, ó. Vai ter que esperar, né? Ela vende por 1.000. Tava vendendo por 1.200, por ali. Mas ó, quanto já tem, ó. Já compraram bastante, velho. Olha aí, ó. Ixi, olha, mano. Se ela fosse um pouquinho mais cara, eu comprava tudo, hein, mano. Tava saindo 1.200, 1.300 aqui. Então eu vou esperar um pouquinho pra vender as minhas. Mas ó, 800 e tal. Praticamente a mesma pessoa, tá vendo, ó? A mesma pessoa. Vou esperar. Ou eu compro tudo, mano, de 800 aqui. E vendo depois tudo por 1.200. 8, 9, 10, 11, 12. É. Olha só. Mesmo cara. Praticamente. Eu não acho nem que é ser humano, hein? Ai, meu Deus. Porque não tava assim, tá? De uma hora pra outra começou a lotar ali. Mas não tem importância não, sem problemas. A gente dá uma segurada aqui, depois de 59 minutinhos a gente lança as nossas, tá? Tem uma estratégia aí que dá pra utilizar. Enquanto isso, vamos mostrar a última nossa aqui. Ter Stegen, beleza. Esse cabra aqui, vamos ver aqui, ó. Ele tava mais ou menos 37, tá? Uma outra aqui, ó. 37, ó. 37. Beleza, 37 vende aqui, ó. Vamos ver se a gente consegue. Deixa eu ver o lance dela aqui. Ó, 31, ó, 31. Ah, lançou por 5, hein? 31, ver outros lances aqui. Tem bastante, hein? Vamos ver se a gente consegue pegar uma que vai sair aqui, hein? Ó, eita danada. Olha, mano, saiu um monte agora, hein? Olha, mano, lançaram um monte de 36 ali. Isso é bom, hein? Isso é bom, geralmente ela tava 30. Olha só, eita danado. Aí, ó, já não deu 32 aqui, hein? Já não deu 30. Ó, subiu minhas suas coisas. Opa, 36. Se ficar de olho, pessoal, tem 28. Consegue comprar. Ó, 37. Tá vendo? Tá saindo demais aqui. Ó, eita porra. Olha, 30. Ô, foi mal. 31, mano. Ó, 34. Olha só, danado. Ó, 36. 36 não. Então um item que poucos vão fazer, né? Embora esteja... Ó, 35. Vamos ver. Ó, 37 não. Precinho de venda, né? O que mais nós temos aqui? Vamos ver se vai aparecer uma... 36 não. Vamos ver, 20 e poucos eu compro, hein? Quer ver uma de 22 aqui? Vim aqui agora. Tem um lance de 36 aí. Oh, ah, tem essas cartas azul não. Mas em vídeo 25 eu compro. Ó, 35. Ó lá, 35. Beleza, quer comprar uma barata, ó, 30. Quer comprar uma barata, não, comprar uma carta mais em conta aqui, ó, pra vocês verem, ó, 37. Vamos ver se eu consigo, ó, agora, danado, vamos ver se eu consigo pegar aqui, danadinho. Ó, 34, 34 também não. Ó, danado, tô sentindo que, olha, mano, 35 não, tá muito ali. Tem, ai, 36 não. Vamos ver se a gente consegue agora. 34. Cadê a de 30, hein? Cadê a de... Olha, mano, cadê a de 30? Olha como tá chovendo carta, hein? Pensa se não vai derrubar o mercado agora esse horário aqui, hein? Rapaz. Ó, 35 não, mano. Joga ali uma 27, sei lá, mano. Ó, 33, mano. Marcado ainda, velho. Eita, bexigueira. Subiu o coin, hein? Deixa eu ver aqui. Eita, vai vir, mano. Vai vir. Vai vir. Olha só. Vai vir agora, hein? Vou deixar pra vocês, hein? Ó, 33? Não, quase 34. Aí não vou pegar, não. Ó. Ai, doido. Aqui eu tô no CB, tá? Atualizando aqui, ó. Vou fazer. Pega aqui agora. Olha, mano. Empatou. Empatou. Deixa eu pegar aqui, ó. Vamos fazer aqui, ó, 37, vem, deixa eu ver 35, quantas não tem, tá? Não tem 36, 36 e pouco, 37 vende, vai, mentira, sai daí. 37 vende, beleza, 37, 336, vamos ver aqui, ó, 5%. Eu fico feliz em pegar uma de 32. Vamos ver agora, hein, vamos ver agora, quem que vai enganar quem aqui. Eita, danada. Vamos ver agora que eu vou pegar uma aqui, ó, de 28, né? Eu falei 28, veio 29 e pouco, vamos ver aqui agora, hein? Agora vai vir 25, hein? Quer ver? Cara, que
cansou de tomar gol com esse gol. Ah, vou jogar no mercado por 11. 11. Vamos ver aqui se eu consigo pegar, né? Vamos ver aqui, ó. Vamos lá, hein? Tô sentindo, hein? É o momento. É o momento. Vou criar aqui umas 7, de 7 a 10 mil coins aqui por carta, hein? Vamos ver. Vamos ver aqui. Opa, opa. É agora. Vamos lá. Vamos lá. 32 é fácil vir, pô. Se não der ban, se der ban temporário, eu encerro. Se não der, vamos manter aqui, ó. Só pra vocês verem aqui, ó. Agilidade. Vamos ver aqui, ó. Vamos se... Opa, tá vindo. Olha, já tá dando ban. Já começou a dar travamento. Aí você faz assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tá? Não adianta nada, tá? É só pra... Ah, aí, ó. Adiantou isso aí, ó. Pessoal, fantástico tê-los aqui. Espero que vocês tenham gostado demais desse vídeo aqui. Conseguimos lucrar, ó. Vamos entrar novamente lá, só pra ver o que que saiu, que eu vi que as coins subiram muito. Acho que vendeu mais um Tolisso lá, se não me engano, hein? Vamos entrar novamente? Vamos entrar novamente lá, só pra ver aqui o que que nós subimos de coins aqui, tá? E até o próximo vídeo aí, a gente chega aí, talvez à noite, tenha mais algum vídeo para o pessoal da noite, né? Vamos virar aqui esse bichinho aí, pronto. E se não, deixa seu like, vamos ver quantos likes nós temos aí. Vamos estourar esse like aí, pra gente trazer mais vídeos pra vocês, beleza? Show de bola, vamos ver o que que vendeu. Ó, vendeu umas coisa boa ali, hein? Ó, vendeu nada. Ah, vendeu... Não, acho que tiraram o lance, mano. Tiraram o lance, olha só, mano, daqueles... Aquelas minhas cartas lá. Gente, vou ter que jogar tudo no mercado isso aqui. Olha tanto que eu venci, mano. Olha, mano. Ah, perdi um gomis. Ó, oh, perdi por 12 e pouco. Isso é louco. Ganhei por 10 e pouco aqui, ó. Vários, né? Deixa eu ver aqui, ó. Corona. Deixa eu ver o corona. Por quanto eu perdi? Ah, por 11, né? Mas tem mais, viu? Aqui, ó. Tô viciado da lance de 10 e pouco neles, hein, mano. Olha lá, ó. Travou. Nossa, mano. Que fase, hein? Aqui, ó, mais um aqui. 11 não, né? Chega de 11 nesse daqui, ó. Vamos dar uns... Vamos aproveitar aqui, ó. Ah, 10.700 ainda vai. Tô com quanto? 4 milhões dá pra brincar bem. Deixa eu ver aqui. Ó, 10. Tá bom, 5 minutos, ó. É corno. Beleza. Agora a gente vai aqui, ó. Ah, ó, tamo vencendo aqui. Beleza, e tamo perdendo aqui. Só pra gente encerrar agora, pessoal, ó. Só pra gente ver aqui rapidinho, tá? Ó, farmando. Só pra ver se caiu aqui. Caíram aqueles que eu tô esperando, tá? Vamos ver aqui, ó. Vamos ver, 9. Quantos temos? Ó, agora, hein? Ó, meu Deus. Ah, lá, ó, 7 é bom. Ah, 7.800, tudo bem, vai. Mas tem mais pra frente, mano. Ó, 7.500, danado. Vende por 9 e pouco. Deixa eu ver aqui. Pego, ah, mais um aqui, ó. Vou limpar o mercado, hein. Vou pegar esse aqui também, vai. Tá muito ali, 7, 8, 9, 9, 500, tá bom. 8, 200, não. Ó, 8, 8, 9. Ah, tira isso daí. Oh, foi bom, hein, mano. Deu uma passada boa aqui. Vocês podem ver que eu não tenho medo de comprar, hein, mano. Ó, já vou lançar com vocês aí mesmo, ó. 9, 401. Pode ver que tem momentos desse item aqui. Tem momentos desse item que ele não, é... Que ele não tem, tá? Eu tô vendo que tá na seleção da semana. Tá saindo alguns itens aí, tem bastante, tá? Através do nosso estudo aqui. E esse não tá saindo demais, assim. E quando sai, sai barato. Então, é o preço. 9 mil coins é o preço. Eu sempre coloco um pouquinho mais aqui, ó. Ó, 8.200 aqui. Deixa eu ver se tem mais. Ó, de, abaixo de 9 não tem mais, hein? No, ó, vou deixar esses aí. Beleza? É isso. Acho que dá pra gente lucrar com mais esses itens aí. Vou jogar tudo isso aqui pra lá, antes que eu perca mais coins, né, ou perca coins, e já vou lançar no mercado aí, vou vendendo aos poucos. Beleza, pessoal? Dica mais uma, esse foi um combo, né, aí vocês pegam aí o que for de melhor aí e tenta lucrar. Até o próximo vídeo, abraço, tchau!